São 6.500 personas, 6.400. Pessoal, nossos guris estão preparados para apresentar a mística. Precisam de um espaço aqui no meio. Então pedimos a colaboração de todos. Muito bem. Nós precisamos organizar um espaço e pedir que todos os envolvidos com a mística cheguem aqui perto. Nós precisamos das bandeiras de todos os movimentos. Pedimos as bandeiras dos movimentos para participar na mística. Só um minutinho para os guris se organizar, todos estão chegando. Tá.